Não acabou, não, aí, ó. Já tá cansado. Meu, mais um. E aqui, ó, mais um colate. Uau, olha esse. Tem um outro coelhinho lá, ó. Tem mais, ó. Ó, tem lá, ó. Lá tem um ovo. Tem lá, mais ali, ó. Aqui, ó. Deixou ali na flor. Aqui, ó. Colate. Aqui, ó. Bota lá no teu cestinho, ó. Lá tem mais, lá, ó.